Gente, tudo bom com vocês? Desculpa essa cara amassada. Uma criança já tocando terror nessa casa. Porque acabamos de acordar, na verdade acabamos de sair da cama, né? Porque acordar tem um tempinho, porque essa criança gosta de acordar cedo. Mas enfim, vamos começar mais um vlog aqui no canal. Vou mostrando o dia a dia pra vocês. Tenho umas comprinhas pra mostrar também, que tá aqui em casa, que eu tinha até esquecido, que eu tava só deixando ele separadinha pra ter um momento pra gravar, pra mostrar pra vocês. Então eu acabei até esquecendo. E hoje eu vou mostrar as comprinhas que eu fiz da China por um... Oi! Por um site que eu nunca tinha comprado. É o Shopee, deve falar assim. Saúde! E aí eu vou mostrar pra vocês essa comprinha desse site, tá? Que eu fiz pela primeira vez, que chegou tudo certinho. E aí a gente vai mostrando aqui o dia a dia pra vocês. Acabei de tirar a carne pro nosso almoço. Carne, na verdade, frango, né? Filézinho esse aqui, sassami. E, cara, vocês também são assim, eu sempre me esqueço de tirar alguma coisa do congelador pra ir descongelando, né? Então eu sempre esqueço. Quando eu vou ver, já é 11 horas. Hora de começar a fazer o almoço aqui em casa e o negócio ainda tá, ó, em pedra. Mas, vou deixar um pouquinho aqui. Qualquer coisa eu coloco ali um pouquinho dentro do micro-ondas pra descongelar um pouco, temperar e fazer. Mas vou começar a adiantar aqui as coisas pra fazer o almoço. Tem uma loucinha aqui do café da manhã e tal. Então vou dar uma lavadinha aqui também. Limpar esse negócio que a gente coisou pão. Eu boto isso aqui embaixo da água, gente. Lavo mesmo com esponja e sabão. Nunca estragou o meu, mas não indico fazer isso, né? Porque, não sei, de repente o senhor pode estragar. Mas esse aqui é o meu segundo grill, minha segunda sanduicheira. E sempre fiz isso, sempre joguei embaixo da água essa parte, né? Claro que eu tento não deixar a água entrar aqui na parte de trás, onde sai o fio e tudo mais. Porque pra tirar essas gorduras aqui com um paninho só não dá certo, não. Então vou limpar tudinho aqui pra começar a fazer o papá. A mesa tá andando sozinha. Olha só. João! Ei! É você, garoto! Troquei minha toalhinha da mesa. Olha que gracinha é essa. Só que eu percebi que ela está manchada aqui, ó. Saiu da máquina manchada, eu nem percebi. Nem sei o que é isso. Não sei se é café. Acho que não. Café sairia, né? Então na próxima lavagem eu vou ter que colocar um negócio aí pra ver se tira a mancha. Mas eu amo isso aqui, ó. Muito fofinha. E aí, eu gosto de colocar a fruteira aqui em cima, né? Esta fruteira aqui. Senhor, meu marido, sempre quando vem tomar café, almoçar alguma coisa, ele pega a fruteira e tira. Ele fala que fica atrapalhando, que fica sem espaço, que não sei o quê. Não, tá certo, né? Pra almoçar e tudo mais, tem que tirar. Ele fala que aqui não é lugar de fruteira. Aí tá sempre assim. Ele passa pra cá, eu pego de lá e boto pra cá de novo. Tem demais. Tem que comer esse pano. Dá vontade de comer o pano? Porque tem doces, né? Também gostou, você?
Olha o que aconteceu aqui na minha geladeira. Uma pessoa deixou o Yakult aberto. Sujou tudo, escorreu tudo aqui pra gaveta, ali também deve estar tudo sujo. Ó, limpei a geladeira, terminou que eu acabei limpando ela praticamente toda. E aí dei uma organizada nas coisas que estavam fora do lugar e tudo mais. Então tá assim, ó. Dei uma organizadinha nela. Ai, João... Ó, oh. E João tá demais, esse garoto aqui, ó. Ué, parou de chorar? Parou de chorar? Só porque eu liguei a câmera e ia mostrar pro pessoal como é o desespero pra trocar uma fralda sua? Ficou com vergonha, né? Gente, sempre pra trocar a fralda. Ó, tá? Pera aí. Olha lá, ó. Olha lá. Olha lá, todo mundo vendo você pelado. Que coisa feia. Pera aí, João. Vamos lá, João. Bocão. Bocão. Ah, sujando. Agora é mamãe. Minha comida tá assim, ó. Não tô com vontade de comer arroz e feijão. Na verdade, não tô nem com fome. E aí coloquei aqui esses franguinhos que eu fritei, tomate e uma batatinha palha. Ainda tem até muito frango aqui pra me comer, né? Pra quem está sem fome. Né, Manu? Agora é mamãe que vai. Agora sou eu, né? Pra João ver. Sim. Né? Ó, mamãe, ó. Ah, que delícia. Vai, Manu. Agora, João de novo. Rotina, né? Rotina, almoçamos, já lavei toda a louça, já arrumei a cozinha. Então agora estamos sentadas aqui, porque chegou a hora de aula online. Que não tem aula online, né? A professora passa todo o dever que tem pelo... Vem cá, João! Passa todo o dever que tem pelo WhatsApp e tudo mais. E aí eu vou ensinando ela e tal, ajudando. E depois só manda foto, o exercício pra correção. Então, mas eu fico praticamente a tarde inteira. Renato colocou a... Qual é a imagem aí do cavalo de cima? Rédea. Você não leu rédea? Então você bota rédea. Viramos professoras, mas... Acredito que no fim valerá a pena. Então estamos aqui, ela tá fazendo dever. Daqui a pouco eu vou colocar João pra dormir, pra gente ficar um pouco mais tranquilo. Eu consegui tomar um banho e tudo mais. Já passei um aspirador também na casa. E é isso, rotina. Vamos que vamos. Enquanto isso, vamos tomar um banho pra Mimi? Não! Olha a situação da pessoa! Eu vim tomar banho, fui usar o negócio, começou a acelerar sozinho e não quer parar. Eu tenho medo do negócio explodir na minha mão e não desliga. Ai, nem diminui. Ai, socorro. Gente, isso que dá, tá vendo? Como pra ficar comprando os negócios xing-ling. Deixa aí descarregando. Ah, não é bateria não, é na tomada, esqueci. Gente, que loucura. Vocês viram? Ficou mó tempão ligado lá no banheiro, depois, tipo, do nada ele ligou sozinho. Nem quis pegar de novo, deixei por lá mesmo. Enfim, sentei um pouquinho aqui no sofá, tá um pouco escuro, né? Eu apaguei a luz daqui, porque a Nu, ó... Capotou, agora são 6 horas da tarde. O João já tinha dormido, né? Tanto que eu fui tomar banho. E agora a Manu, quietinha aqui no sofá, dormiu também. Então sentei aqui no sofá, vou ver uns videozinhos aqui no YouTube, na televisão, comendo uma gordice, um biscoitinho. Dá uma respirada um pouco, né? Parar, descansar alguns minutinhos, que eu sei daqui a pouco o João já vai chorar. E aí eu vou pegar ele pra dar janta. E aí daqui a pouco eu vou mostrar ali pra vocês as comprinhas que eu já tava esquecendo. Definitivamente eu não consigo ficar quietinha no sofá descansando sem ter as coisas pra fazer. Essa parte aqui da estante, isso aqui fica dentro da estante, ó. Tava bem bagunçada aqui as coisas da Manu, então ela fica mexendo toda hora, tirando tudo do lugar. Aqui também eu tô terminando de tirar tudo pra organizar também. Então vou arrumar isso aqui, já tirei a cestinha, já limpei. Tava uma bagunça danada aqui, gente. Vamos ver se agora a gente consegue... Ó, a maletinha dela que linda, de maquiagem, que ela ganhou de aniversário. Aqui tem algumas pomadas de João também, escova de cabelo. Aqui as bijuzinhas dela, os arcos, os laços estão aqui, vou arrumar melhor. Não sei se naquela bolsinha mesmo ou em outra. E até negócio de Natal aqui ainda, ó. Algumas coisas aqui dentro.
Então vou ir arrumando aqui enquanto tá esse silêncio aqui em casa, quando tá todo mundo dormindo. Senão depois já era. Gente, vou mostrar agora pra vocês as minhas comprinhas, tá? Do site shop e tal, que eu comentei com vocês. Tô com o celular aqui com o aplicativo aberto pra ir olhando os preços e contando pra vocês, né? Quanto que eu paguei e tal, tudo mais. Então, vamos lá. Peguei aqui primeiro, ó, já dá pra ver aí, que é um óculos escuro. Eu não sei porque eu sempre insisto em comprar, assim, óculos escuros, mas é difícil de eu usar, sabe? Eu gosto de comprar, eu acho bonito, mas não consigo muito usar na rua. Sei lá, é uma cisma minha. Mas, ó, deixa eu ver o valor. Esse aqui, o preço final dele foi R$8,46. Ele é bem bonitinho, ó, tá vendo? Eu gostei dele. É bem bonitinho mesmo. Não é totalmente escuro, ó. Como vocês podem ver, dá pra ver atrás e tudo mais. Então, peguei esse óculos por esse valor. Comprei toquinhas de banho também. Vieram 6 dessas aqui. É de plástico por R$3,30. Eu achei bem baratinho, assim, num preço legal. A gente usa bastante, eu, Manu, no banho. Então, ó, veio dessas 3 cores aqui. Outra coisa que eu peguei... É repetido, porque eu já tinha comprado essa escova em um outro site, né? E aí eu vi lá e peguei também, porque ela é maravilhosa. Assim, pra cabelo ralo, né? Que nem o meu. Ou então pra criança também, que tem pouco cabelo. Achei muito legal. E ela é bem baratinha. Eu tenho a dela rosa. E aí agora peguei essa aqui meio dourada. Tá vendo? Muito linda. Deixa eu dar uma olhada aqui no valor dela. R$5,90. Se eu fizer outro pedido, eu ainda vou pegar outra. Com certeza. Comprei também essa bolsinha aqui, que é bolsinha de água quente ou fria, sabe? Pra fazer uma compressinha, alguma coisa. Ela é pequenininha, ó. Tamanho da minha mão. Aí pra ter uma noção. E aí quando a gente vê lá, a gente não tem muita noção, assim, de tamanho e tudo mais. Deve ter todas essas informações, mas é meio difícil de... A gente nem olha, né? Na verdade, os tamanhos. Então, essa aqui saiu por R$3,37. Ó, ela tem uns brilhinhos. Não dá pra ver no vídeo? Eu acho que não dá. Mas ela tem, tipo, uns glitterzinhos de fundo. É muito bonitinha, né? Um azulzinho bem clarinho. E aí tem um negocinho aqui pra abrir. Comprei pincéis também. Comprei só 2. Porque isso aqui eu não achei num preço, assim, tão baratinho, não. Mas eu achei muito lindo e eu peguei esses 2. Esse aqui pra, sei lá, iluminador e tal. E esse aqui, só que eu achei bem molinho essas cerdas, assim. Então, sei lá, né? Como eu não sou nenhuma maquiadora, nem amadora, nem profissional. Então, eu não tenho muita noção de qualidade dos pincéis. Eu sei que ele é lindo, né? Então, esses 2 pincéis aqui saíram por R$8,45. E aí, não sei, talvez no próximo pedido eu peça o restante dele, ou mais um, mais 2. Outra coisa que já está até acabando, de tanto que a minha querida filha usou, ou comeu, né? Não sei o que ela fez com esse batom. Ó, já está até acabando. Ele é verdinho, mas quando passa na boca, ele fica rosinha. Fica muito bonitinho na boca. Fica, tipo, com um arzinho de saúde, sabe? Tipo lip tint, sabe? Só que eu acho que até fica até mais bonitinho na boca do que o lip tint. E deixa eu ver o valor dele. Foi R$2,53. Peguei esses separadores de gema. Que, ó, e aí vieram 3. Isso aqui você abre o ovo, bota aqui. Aí cai a clara, fica só a gema aqui dentro. Deixa eu ver o valor, R$2,60. Comprei também esse conjuntinho aqui de canetinhas. Elas são muito bonitinhas, são todas decoradas. Ó, vieram 10. Ela é tipo hidrocor, sabe? É bem fininha a pontinha. A letra fica muito bonita. E aí cada uma delas tem uma cor diferente, né? Aqui na tampinha delas, ó, tá vendo? Vem escrito qual é a cor, ó. Aqui, azul. Essazinha aqui, azul claro. Essa aqui, roxo. Ó, laranja. Acho que nessa posição ficou um pouco mais claro aí pra vocês. Ó, vermelha. Então, cada uma vem com a cor aqui, ó, preta. Vem com a cor especificada aqui e escrita, né? Em inglês, mas a gente consegue ler. Quem não sabe ler, vê a corzinha que tá aqui. E aí, deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês a escrita. Ó, a escrita não, fiz um desenho. Mas olha, é bem fininho. E fica bem bonita a letra. Isso aqui é azul escuro. Tá vendo? Eu amei. Deixa eu ver o valor aqui. R$11.
Outra coisa que eu comprei foi esse negócio aqui. Que parece o quê? Um suspensório, mas não é. Isso aqui é aquele negócio que coloca nas costas pra consertar a postura. Eu coloquei assim pra ver como ia ficar e tal. Me senti um pouco incomodada, mas deve ser por falta de costume mesmo. Assim, eu sou meio corcunda, né? Corcunda. Então eu precisava muito consertar minha postura, mas vamos ver. E eu vi isso aqui lá e achei interessante. E aí deixa eu ver por quanto saiu isso aqui. R$4,22. O valor final. Outra coisa muito interessante que eu comprei, mas eu ainda não usei também, foi essa mini câmera. Dessa daqui, Sports HD DV SQ11. É uma mini câmerazinha. Não usei porque ela precisa de um cartão de memória que eu não tenho. Então, olha o tamanhozinho disso aqui, gente. Vou tirar aqui. Olha como é pequenininha. Muito pequenininha. Eu imaginei assim, usar pra gravar vlog na rua e tudo mais, essas coisas. Eu acho que seria interessante. Mas aí aqui, ó, tem a entradinha, tá vendo? Pra colocar o cartão de memória. Eu preciso comprar primeiro pra usar. E ver com um cabozinho pra carregar. Ó, esse cabo aqui, aí coloca aqui. E aqui pode carregar no computador, no carregador mesmo. Então eu tô louca pra testar essa câmerazinha. Deixa eu ver o valor dela. É, R$22. Achei um preço ok, né? Legal. É, se tratando de uma câmera, é mini, mas é câmera. E eu preciso ver também a imagem dela e tal, como é. Se é boa, se vale a pena mesmo. Mas aí eu conto pra vocês, tá? Outra coisa que eu super, super amei de ter comprado é isto daqui, que é um fone de ouvido. É só um, né, que eu comprei. Mas tinha pra vender de dois também e tal. Mas eu peguei só de um porque eu queria ver como era. Eu nunca tive esse fone assim, sem fio, sabe? Ele funciona por Bluetooth e foi super baratinho. Foi R$7,60. Ele vem com cabinho também pra carregar e tudo mais. E eu gostei muito, só não gostei de uma coisa. Eu não sei se são todos assim, ou se é porque, né, é da China. Porque a recarga acaba muito rápido, descarrega muito rápido. E aí, se alguém tiver isso aqui, me avisa aí nos comentários se o original e tal dura mais a recarga ou se é assim mesmo. Mas ele carrega super rapidinho também, muito prático. Você bota o celular lá pra tocar ou rodar um vídeo, a gente tá lá em outro cômodo da casa ouvindo pelo fone, muito bom. Outra coisa foi esse estojozinho que eu achei uma gracinha, olha, muito bonitinho aqui atrás. Não tem nada. Um estojinho serve como necessaire também. É assim, bem simplesinho. Eu amei mesmo foi essa carinha aqui na frente. Paguei R$3,37 nessa bolsinha aqui. Comprei também uns cordõezinhos. Comprei dois, ó. Um prata, tá aqui no saquinho ainda. E esse dourado. É daqueles grandinhos, sabe? Que fica penduradinho aqui na frente, ó. O pingente dele é assim. Paguei R$4,20 em cada um. Deu R$8,40 os dois. E peguei um tipo um piercezinho também. Ó, vou colocar aqui mais pertinho. Imita um piercezinho pra orelha. Um brinquinho que coloca lá em cima. Muito bonitinho. Se eu fizer pedido também, eu vou pegar mais um desse. Paguei R$4,14. Peguei esse canudo aqui pra Manu também. Foi R$3,37. É aquele que você bota assim no rosto, tipo um óculos, sabe? Que aí uma parte vai dentro do copo, ó, e a outra na boca pra ela puxar. E aí o líquido vai rodando tudo aqui pelo olho e tal. É muito engraçadinho. Por isso que eu comprei, ó. Ela adorou. E a última coisinha aqui foi esse porta-cartões aqui, ó. Que eu pedi na cor rosa. Ele é muito bonitinho, mas eu achei bem, assim, frágilzinho, sabe? É normal, ó. Aquele que vem com os plásticos aqui pra colocar os cartões. Botão. E o valor dele, R$4,22. E é isso, gente. Gostei muito da experiência de ter comprado por lá pelo site. Demora, assim, como todos os sites, assim, da China, que demora um pouquinho, uns 2 meses, mais ou menos, que demorou. Mas chegou tudo certinho, não faltou nada. Então, eu acho que foi legal, né, a experiência. Compraria novamente. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Vou finalizar aqui, ó, porque eu tirei o esmalte da minha unha e agora eu vou pintá-las. Vou acertar aqui que tá tudo torto. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like se você gostou, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!